Cláudia está tomando banho. Ah, tá vendo? Ela termina logo. Tá, e se acaba a água da caixa? Bom, 7 pessoas para tomar banho, Tamires. Nós vamos ter que fazer uma tabela aqui dentro, né? Bom, ainda bem que é inverno. Desculpe, eu não tô num dia bom. Sabe o que é bom para aliviar essa tensão? Uísque? Muito mais gostoso que o uísque. Não, olha, meu amor, não, hoje não. Eu tô com a cabeça explodindo. Não dá. Maurício, eu coloco aquela camisola preta que você gosta tanto. Não, meu amor, olha, por favor, hoje não. Escuta, com dor de cabeça não dá, né? Tá. Eu vou buscar um comprimido. Isso, ótima ideia. Eu já volto. Aquela Silvana já tá começando a me dar nos nervos. Oi. Oi, tudo bem? Passeando? É, eu fui comprar pão pro jantar. A minha mãe teve na sua casa hoje. Ah, é verdade, a minha mãe me contou. É mesmo. A minha mãe adora fazer amizade. Sua mãe também é assim? É, ela gosta. Mas sabe o que é, Vânia? Que nós tínhamos um tipo de vida. E agora estamos mudando para outro, completamente diferente. E a minha mãe não se acostumou ainda com essas mudanças, entendeu? Vocês perderam tudo, não foi? É. E ainda por cima, meu pai se matou. Né? Ai, meu Deus. Que horror. É, mas a vida continua, né, Vânia? Não pode parar. Tem que continuar. Deve ter sido um choque, né? Foi. Principalmente para minha mãe. Escuta, você sabe onde é que tem uma farmácia por aqui? Ah, na rua de trás. Eu ia nessa daqui da esquina, mas a mamãe falou que é meio careira, né? É, e é mesmo. Outra é mais simpática também. Você é muito meiga, sabia? Eu? É. Eu gostei de você logo no primeiro instante que eu te vi, sabia? É mesmo? Obrigada. Ah, meu Deus! O que foi? Nada, não. Oi! Foi. Oi, tudo bem? Tamo aí, cortando as madeiras, né? É. Oi, tudo bom? Esse é o Ted, um vizinho nosso. Meu, tem uma mãozinha lisinha aí, né? A minha é de cortar as madeiras. Ué, você trabalha onde? Na marcenaria, ali atrás, na outra rua. Né? É, sim. Escuta, por que nós três não vamos tomar um sorvete? Ah, boa ideia. Não posso. Ah, por quê, rapaz? É grana, né? A minha é só pra ver o jogo do Corinthians. Ah, ele adora futebol. Bom, então vamos nós dois, né, Vânia? Vamos. Bem, tchau, tchau, hein? Tchau. Esse careta aí vai estragar a minha mina, né? Você aqui? Quem diria, hein? Grande coisa. Tô cansada de vir aqui. Na certa vai pedir alguma coisa, né? Não. Ok, vai me dar essa colher de chá? Vamos dizer que talvez sim. Baltazar, me fala uma coisa, mas francamente, você ouviu por acaso, por aí, né, um boato assim a meu respeito? Digamos assim, que espécie de boato? Sei, uma coisa assim como uma herança que o Mário teria me deixado. Quem ouviu foi o Bruno, não fui eu, não. É? É. De quem? De quem? Deixa eu ver se eu lembro. É da... Ah, da Dona Ercília, Dona Ercília. E que espécie de boato? Ah, Rosemary, eu não dou muito ouvido pra essas coisas, não. Essas pessoas falam muito, né? Muita comadre, muita... Eu sei disso, você vai me falar ou não? Bom, o negócio é o seguinte. O Bruno ouviu que a Dona Ercília falou que o Mário teria deixado pra você uma herança de 1 milhão de dólares.